que nos lançaram foi transformar vidas por via da educação. Construímos com base num sonho, um projeto que ganhou vida. Cada tijolo, cada parede simboliza a herança que desejamos deixar. Este sonho nasceu da visão de criar uma instituição de ensino que fosse mais do que apenas um lugar para aprender, mas um espaço onde cada indivíduo pudesse descobrir o seu potencial, onde o conhecimento fosse partilhado e onde a inovação fosse incentivada. Queríamos transformar vidas, preparando os alunos para os desafios do futuro. Nossa força está nas pessoas. Cada aluno, cada professor e cada colaborador faz parte desta história. Estou na Academia Baia há 11 anos. A Academia Baia me viu crescer, tenho desenvolvido muito aqui dentro. Conheci muitas pessoas fantásticas que têm trazido muitos valores, quer culturais, quer profissional. Eu gostava de conseguir ser uma analista de dados de sucesso, uma analista de negócios. Não podia ter escolhido um sítio melhor. A experiência tem sido muito boa porque nos permite aprender de pessoas que realmente sabem, beber dos grandes mestres que temos. Ser parte da Academia BAE é contribuir para um futuro melhor. Aqui no ISAF encontrei professores que me desafiavam a me reinventar sempre. Não encontrei apenas colegas, somos uma família. Porque é mais do que uma educação que eu recebo. Aqui aprendi um propósito. A Academia BAE é conhecida pela sua qualidade de ensino e histórico de sucesso. Além de possuir um excelente corpo docente. Quero agradecer a ENAP e a Academia BAE que tiveram a iniciativa de nos proporcionar este momento. E nunca tinha tido a oportunidade de ter um momento como esse, que pudesse combinar engajamento, refrescamento, conhecimento, aprendizagem, mas também e sobretudo momentos de partilha entre colegas. Os momentos que marcam e que inspiram, os nossos eventos e programas culturais são oportunidades de crescimento e de aprendizagem contínua. Que a Academia nos traz esta diversidade de conhecimento para os profissionais é uma mais-valia no nosso país. Que a Academia reúne não só talento do ponto de vista de pessoas que vão dar a formação, mas também a oportunidade de criar uma entreajuda dentro das equipas que vêm a receber formação. A partilha deste conhecimento permite, de facto, elevar e contribuir para novos patamares de educação e conhecimento no nosso país. Celebramos cada conquista, cada passo dado, porque cada vitória, grande ou pequena, merece ser comemorada. A nossa jornada é compartilhada porque o caminho faz-se ao caminhar. Parcerias valiosas ampliam o nosso alcance e impacto. A Academia BAE é fundamental e tem sido fundamental para o desenho dos projetos, identificando as necessidades, e temos tido projetos, pós-graduações, programas, onde nós temos docentes das duas instituições. O compromisso com a excelência é reconhecido. Prémios e certificações são testemunhos do nosso esforço contínuo. Mas a história não termina aqui. Continuamos a construir o futuro juntos, porque somos feitos de essência, de momentos e, acima de tudo, somos feitos de futuro. A Academia BAE é um sonho vivo, um símbolo de perseverança e inovação. Continuamos a construir o futuro juntos. Continuamos a construir o futuro juntos. Academia BAE, uma academia de vida. Academia BAE, uma academia de vida.